Olá, boa noite. Eu sou o celebrante de casamentos ecumênicos, Gilberto Braga. E nessa tarde e noite, nesse belo espaço Portal das Águas aqui em Nova Iguaçu, nessa noite teremos a celebração do casamento de Carlos e Camila. Um lindo casal, uma noite linda num espaço lindo. E eu, celebrante de casamentos, Gilberto Braga. Olá, boa noite mais uma vez. Eu, celebrante Gilberto Braga e o cerimonialista Deilton Oliveira, que ali eu falei Antônio Luiz, não tem nada a ver. Nessa noite aqui, tarde e noite, nesse belo espaço, Portal das Águas, eu, celebrante de casamentos ecumênicos Gilberto Braga, estarei celebrando o casamento de Carlos e Camila. Uma noite de festa, uma noite de sonho, onde esse belo casal estará realizando o seu sonho. Um casamento num lindo espaço, com a bela equipe que estará aqui no cerimonial, com a Gil e o Carlos, com a nossa equipe de celebrante, enfim, contribuindo para que essa noite seja uma noite inesquecível. Mais uma vez, querida noivinha, eu agradeço a oportunidade, nos procure e nos contrate como celebrante de casamentos ecumênicos. Você vai gostar. Nosso site www.gilbertobragacelebrantedecasamentos.com.br. Você estará visitando o nosso escritório sem compromisso e conhecendo o nosso trabalho. Até a próxima oportunidade. Agradeço essa linda oportunidade de estar falando com você, noivinha. Quem sabe esse anúncio estará na Rede Globo de televisão. Um abraço, tchau. Ah, garoto. E nada melhor, nada mais importante do que o amor
para unir pessoas tão diferentes, mas que transformam em pessoas tão iguais. Eu tenho certeza que nessa caminhada de vida que vocês dois já vêm, vocês já vêm trilhando o caminho. Nessa noite é mais um degrau. Mais um degrau de uma escada que vai levar vocês dois a lugares maravilhosos. Nessa noite, Camila e Carlos, vocês estão confirmando tudo o que vem acontecendo na vida de vocês dois. O amor, Carlos, vale a pena sim. Principalmente quando você recebe um presente de Deus como a Camila. Eu acredito que você tem uma missão e uma missão que você vai precisar cumprir, já vem cumprindo, que é cuidar da Camila. É uma missão que Deus te deu. E você, como um homem inteligente que é, não é abrir mão dessa missão nunca, não é isso, Carlos? Camila, eu acredito que quando Deus colocou o Carlos no seu caminho, não colocou para Carlos. Ele já sabia de um propósito que o amor que você tem para ele transformará você e continuará transformando o melhor que você pode ser. Se vocês dois chegaram até aqui, é porque tem um motivo muito forte. Esse motivo, principalmente o amor. A beleza, o dinheiro, tudo aquilo que vem na vida de um ser humano é importante. Mas se não tiver amor, é como o apóstolo Paulo falou na carta, a primeira carta aos Coríntios. Ainda vai falar essa língua dos homens e dos anjos. Se não tiver amor, nada disso vai levar. Seria como sino que ressoa ou como prato que retire. Essa palavra não é religião, essa palavra é de amor. E eu vou dizer a última frase para vocês dois. O amor, tudo crê. O amor, tudo suporta. O amor, tudo espera. O amor, tudo sofre, tudo crê. É claro que sim. Na caminhada de vida de vocês dois, já houve muita dor, já houve muito sofrimento. Vocês já suportaram muitas coisas, mas vocês acreditaram. E vão continuar acreditando, Camila e Carlos. E continuar juntos vale a pena e vai valer a pena a cada dia dessa convivência de vocês. Os filhos, a família, os pais, os amigos, enfim, todos que estão aqui nessa noite estão sendo testemunhas do amor de vocês dois. Eu acredito que esse amor vai levar vocês a uma caminhada de mãos dadas até o fim da vida de vocês. Separação, raiva, mágoa são palavras apagadas do vocabulário de vocês dois e do dicionário. Eu olho agora para o Carlos e vejo um homem de caráter, um homem honesto, um homem trabalhador, mas principalmente um homem sincero e feliz. E você, Camila, é a mesma coisa. Você tomou a decisão de dessa noite confirmar tudo que já aconteceu, seja no cartório, seja no casamento civil, com as testemunhas. Nessa noite, você, linda desse jeito, claro, Carlos até olhou para você agora, né, Carlos? Carlos concorda comigo, né? Nesse momento, Carlos, você pode ter certeza que tudo, que todo o sacrifício que vocês fizeram até hoje valeu a pena. Você nunca se arrependerá desses passos que você tem dado ao lado da mulher que Deus colocou na sua vida. Muitas pessoas acham que amam, mas às vezes a paixão é enganosa. E pelo que você está caminhando de vocês, a paixão ficou lá atrás. E o que vem dentro do coração de vocês é o amor. Por aquilo que eu, se alguém não gosta, se alguém tem inveja, se alguém não acredita, olha o momento que vocês estão promocionando a todos que estão aqui nessa noite. Cada um pode pensar o que quiser. Todos nós temos direito a pensar em ter as nossas decisões, certas ou erradas. Mas uma coisa eu tenho certeza. A decisão que vocês tomaram no dia que eu não sei, na hora e lugar, foi a mais certa decisão e sábia que vocês poderiam ter tomado. Existem algumas perguntas que algumas pessoas fazem. Vocês sabem qual é o segredo do casamento do amor? Com certeza deve saber, talvez não saiba responder. Casais convivem muito tempo, dizem o quê? Paciência. Renegar algumas coisas que não agradam ao outro. Amor, sinceridade, lealdade, companheirismo e amizade. Eu acredito, Carlos, além de você com esse rosto, com esse sorriso, na alma.
e a Camila também, que vocês nunca deixarão de ser eternos namorados. Eu às vezes me pergunto por que algumas pessoas que se casaram, estão juntas há muito tempo, e já não namoram mais, não andam de mãos dadas, não dão direitinho um para o outro. Eu falo isso sempre nas cerimônias. O casamento é uma confirmação do amor que vem do namoro. E vocês podem sim continuar sendo namorados. É tão lindo, vocês viram uma caminhada juntas há algum tempo, mas em algum momento vocês começaram a namorar, como muita gente aqui nessa noite. Esse namoro deve continuar até o fim da vida de vocês. Aquele amor que muitos veem nas novelas, que muitos veem nos filmes, não significa nada. É aquilo que Deus colocou no coração de vocês dois. Eu olho para a Camila e vejo a Camila uma mulher orgulhosa, uma mulher feliz, que estava pensando e realizando os sonhos dela. Às vezes as pessoas podem não concordar, mas o que está no coração dela é um projeto de Deus, mas principalmente é um projeto dela, continuar fazendo feliz. Continuar sendo sua companheira e sua vida. As famílias passarão a ser uma só. Tanto a família do Carlos quanto a família da Camila continuam sendo uma família só. E hoje, nessa noite, mais uma etapa da vida de vocês se cumpre. Eu acredito que vocês vão continuar assim durante quantos anos de idade vão viver? 100 anos. Vocês imaginaram que lindo, né? O Carlos e a Camila. Né? Ficar lindo, né? Eles sentem lindo, mas não é nada. Se amando. Às vezes tem gente que está na nossa volta com o coração amargo. Não transmitem coisas boas. Às vezes é uma amargura de não ter conseguido ainda chegar aonde você chegar. Eu acredito, Carlos, que você, como homem íntegro, como homem correto, é um presente de Deus. Eu falo com você, aí você se você me dá esse presente para o mundo. Mas só por causa de Deus, ele está caminhando também. Seja esse homem que você é, simples, carinhoso, determinado e sonhador. Sonhador como? Sonhar na hora de dormir e acordar de manhã? Não. É sonhar projetos com a Camila e para a Camila. Eu acredito, Camila, você não será só aquela companheira para fazer a comida, para ligar a mesa lá em mim. Eu acho que ela não vai fazer a sua comida. Ela vai fazer, né, Camila? Mas eu não sei não. A partir dessa noite, eu acho que você vai ter que comprar quentinha. Hã? Olha, viu? A Camila falou que é uma esposa de uma média. Poderia oferecer uma média nesse mundo. E a Camila não tem, viu? Ela pode não fazer nada. Mas ela merece o seu amor. Você. A gente deita, nós falamos sério. Você falou que você é sabedoria, amiga. Uma mulher não pode ser uma média.